Oi, neném de mamãe. Olá, neném. Você tá olhando, neném? Olá, neném. Ixi, tá te botando pum. E agora, vamos ver, neném aqui. Vamos ver, irmãzinho aqui, ó. Ixi, a maninha dormiu. Mimiu. A maninha mimiu. Dá boa noite, papai. Fala, papai, boa noite. Bença, pai. Oi, papai. Eu tô aqui fazendo uma bagunça, papai. Olha, gritando qualquer tanto, querendo meu mamar. Oi, gente. Ainda estamos por aqui. Aqui a cadeira, né, do acompanhante. Pra amamentação, essas coisas. Ali o armário. Ali a mesinha, gente, onde tá os leites, a minha água, né? A mamadeira das meninas. Aqui está as duas pituxinhas. A minha pituxinha. E a minha outra pituxinha. Aqui, gente, eu tava deitada agora, né? Porque a vontade é só dormir. Mas não tem como dormir, gente, porque toda hora chega, né, quando é enfermeiro, né, aí a gente cochila e acorda, né. Aqui, né, a cama de um acompanhante, mas não tem, né, ninguém. Gente, aqui é umas roupas que eu coloquei, né, que eu lavei, coloquei aqui pra secar. Por quê, gente? As roupas que as meninas gofam, na verdade, elas mamam, né? E na hora da mamada, a mamadeira joga muito pra fora. Aí, enche de leite, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, igual aqui, por exemplo. Essa fraldinha que ela mamou, tava cheia de leite. Olha só, cheia de formiga, tá vendo? Aí, não tem como pôr na bolsa, nem na sacola, né? Porque senão vai mofar, né? Então, eu faço o quê? Eu vou lá no banheiro, lavo com sabonete, né? E põe aqui pra secar e põe na bolsa, gente. Porque senão vai dar formiga, né, gente? E é isso. Aqui a manta, ela gofou, gente, na manta todinha ontem. Vou jogar essa sacolinha aqui no lixo que eu acabei de tomar café. Essa manta, ela gofou todinha aqui no meio, assim. Então eu tive que pegar e lavar aqui no meio, né? E pus aqui pra secar. Esse macacão também, ela gofou um jato, assim, bem... bastante, né? Eu tirei e coloquei pra lavar. No caso, eu tive que lavar porque tava tudo branco, assim, gente. Aqui, assim, ó, de leite. Então, lavei e deixo aqui, gente. Porque não dá pra colocar na sacola, né? Senão, eu não sei que dia que eu vou embora, vai mofar. Como eu tô sozinha aqui no quarto com elas, né? Eu lavo e coloco aqui. As enfermeiras não falaram nada, não acharam ruim. E aqui, gente, a janela. Dá pra ver lá embaixo. Estacionamento, né? Do hospital. Ali, gente, é onde eu fiz o tratamento. Quando eu tava grávida, né? Ali, que é o Viva Vida, né? O antigo Viva Vida. Hoje é o CEAI, né? Centro de Especialização, não sei o que lá. É ali que é o antigo Viva Vida, onde eu fiz acompanhamento todo da gestação. E agora as meninas vão fazer acompanhamento pediátrico ali. Ela já começou a fazer, né? Até os 2 aninhos, 3 aninhos. Lá, gente, é o edifício das clínicas, onde que tem médicos, consulta, exame de imagem, né? Então, aqui, gente, é onde as meninas fazem retorno. É um ambulatório onde as meninas fazem retorno com a pediatra da NEL, né? E ali faz um monte de coisa, gente, um monte de exames, né? E é isso, né? Ali, gente, é onde eu falei com vocês que é o antigo Viva Vida, né? O CEAI. Lá em cima, lá, ó. Ó, eu apontando errado, gente. Lá em cima, aqui nessa janelinha aqui de vidro. Lá, ó. Aqui, ó.
é onde faz doação de sangue, gente. Ali eu doava sangue quando eu não tava grávida, né? Então, se você, né, não é doador de sangue, faça a sua doação aí. Seja um doador, passe a ser um doador, porque isso é muito importante, gente. Eu, assim que eu puder voltar, eu vou voltar a doar sangue, porque é maravilhoso você poder salvar vidas. E meio litro de sangue, que é uma bolsa de sangue, gente, dá pra salvar até 4 vidas. Então, vale muito a pena, né? Um dia, quem sabe, né, nós vamos precisar de alguém pra poder salvar a nossa vida, né? E não é assim, pensando assim, que eu dou o sangue, né? Mas a gente sabe que nós podemos ajudar alguém a salvar a vida de alguém, né? Já é muito importante. Eu me fico muito feliz quando eu dou, gente. E é isso, nós estamos por aqui ainda, né? Aqui é o banheiro. Eu estou aqui, toda desgrenhada. Com a cara de sono, gente. E é isso, gente. Estamos por aqui ainda. Agora cedo, os enfermeiros vieram aqui, gente. Coletaram sangue das meninas para repetir o exame de sangue. Ontem foi dia 31 de maio e a médica veio aqui, não liberou a gente. Falou que no caso não liberaria. Tô olhando as meninas, estão resmungando ali, gente. Falou que não liberaria as meninas porque a Lavínia ainda tá bem cansadinha para respirar. É a Débora, se fosse pela Débora nós já tínhamos ido embora, mas pela Lavínia, né? Ela perguntou se não era, no caso, viável, né? Liberar uma e ficar com a outra. Eu falei que não, porque eu já tô com as duas aqui. Aí ela falou que não seria bom pra mim, né? No caso, né? Ela falou assim, não, acho que não seria bom você liberar uma e você ficar com a outra. E é isso, né? Aí ela falou que a Débora tá bem, que a Lavínia tá um pouco cansadinha e que deu anemia, gente. Eu não sei se é em uma das meninas ou se é nas duas. Aí que hoje iria repetir o exame de sangue pra ver, né? Não sabe se a anemia é dessa situação, né? Da bronquiolite. Ou se é da... Se já é delas, né? Se elas já estavam assim. Eu acredito que elas já estavam assim. Porque a pediatra, né? Da NEL, no dia que eu tive a consulta, né? No ambulatório. Falou que queria, né? Que repetisse os exames. Porque eu acho que elas saíram da NEL com um pouquinho de anemia. Então, eu acredito que essa anemia já estava com elas, né? Mas elas estão fazendo uso de vitaminas desde quando saiu da NEL. Vamos ver se elas vão aumentar, né, gente? Então, é isso, né? Nós estamos aqui. Não sei se nós vamos ser liberada hoje, né? Mas tô orando a Deus, pedindo a Deus para que sim, gente. Porque, ai, Deus me livre ficar aqui dentro desse quarto, né? Por mais que tenha uma janela aqui de frente, a gente pode ver a claridade. Mas, gente, é muito cansativo, tá? A gente tá fora da nossa casa, né? E de madrugada, né? Meu marido me ajuda em casa, né? Então, assim, é isso. Né? Por enquanto, nós estamos por aqui. Não sei se nós vamos ser liberada hoje. Cotossura da mamãe, gente. Olha que cotossura da mamãe, gente. Delícia, gente. Olha o outro cotossura da mamãe, gente. Tá calminha agora, né, meu amor? Em minha vida, meu coraçãozinho de mandioca, né? Titica da mãe, gente. Cadê o bicão da mamãe? Faz de bicão pra mamãe, faz. Gente, tem hora que elas fazem um bicão tão lindo. Ai, tô espiguiçando ela agora, gente. Agora tô espiguiçando. E esses cabelos? Onde, garcinha, gente?